Ei pessoal, vou estar ensinando a vocês a fazer essa receita de casadinho simplesmente maravilhosa. Em um recipiente, adicione 285 gramas de trigo, 165 gramas de açúcar, 235 gramas de amido de milho, o mesmo da maisena. Adicione também 235 gramas de margarina. E não menos importante, um ovo. 4 gramas de fermento químico, mesmo o pó royal, que é mais conhecido. Agora vamos misturar muito bem todos os ingredientes. Com o auxílio da mão fica muito mais prático, porque tem que misturar muito bem e amassar muito bem. Vou colocar agora 25 ml de água, que ajuda a dar o ponto. Pode ser um pouquinho mais ou pode ser um pouquinho menos. Depende da sua massa, da sua farinha. Aqui está a massinha bem já misturada. Muito parecido com a massa de empada, porém doce, né? Fica uma massinha branca. Essa massa não gruda na mão. Tá aqui, ó, bem misturadinha, branquinha. Só fazer assim que seu casadinho vai ficar maravilhoso. Vai ficar sequinho por fora, macio por dentro. E a nossa massa está pronta. Agora vamos bolear a nossa massa. Com a ajuda de um tabuleiro, de uma assadeira, vamos fazer bolinhas e colocar na assadeira. É só repetir esse processo por toda a massa. Uma dica: se fizer as bolinhas todas do mesmo tamanho, aproximadamente do mesmo tamanho, vai ficar um trabalho bem mais bonito. Então vamos caprichar. Agora é só repetir por toda a massa, fazer essas bolinhas. É bem simplesinho de fazer, é só fazer as bolinhas e organizando no tabuleiro, não deixar encostar uma na outra, para não grudar na hora de assar. Agora eu tô curioso até onde está chegando os nossos vídeos. Fale para mim de qual cidade você é, de qual estado, para mandar um abraço para você no próximo vídeo. E quando você já estiver quase acabando, você já pode ligar o forno para pré-aquecer o forno. Tudo pronto, leve ao forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente 20 minutos. Depende muito do forno, pode ser um pouquinho para mais, um pouquinho para menos. Aqui está já, ó, casadinho já assado. Ele não fica muito escuro, ele fica branquinho mesmo. Agora, já com o casadinho frio, vamos casar. Vamos utilizar a goiabada em barra. Vamos amassar a goiabada em barra com o auxílio de um garfo. Deixa bem amassadinho. Agora é só pegar um lado do casadinho, passar na goiabada e juntar. É bem simples, tá vendo? Novamente para vocês. Muito simples de fazer. E fica muito gostoso, tá? Vocês vão adorar essa receita. E não se esqueça de curtir esse vídeo, de se inscrever nesse canal, de ativar o sininho para você poder receber notificações dos próximos vídeos. E se você gosta de fazer receitas simples e fáceis e muito gostosas, igual essas que estamos fazendo aqui nesse canal, se inscreva para não perder as novidades. E estamos também em outras redes sociais, Cozinha.fenomenal no Instagram, Cozinha Fenomenal no TikTok e Cozinha Fenomenal no Facebook. Muito bem.
Agora vamos passar o nosso casadinho já casado no açúcar com leite em pó. É uma mistura de meio a meio, metade leite em pó, metade açúcar. Agora é só retirar o excesso do açúcar, colocar em uma vasilha bem bonita e servir. Seu casadinho está prontinho. Simples e fácil, né? Agora é só servir. Olha que maravilha! Ele fica derretendo na boca esse casadinho, ó. Gente, eu vou nessa, tá? Tchau, até o próximo vídeo.